Capa Pelurus, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, a gente vai estar reagindo ao comeback do O'Neill. Finalmente, ele está de volta, que é com Dice, o MV, né? Então, vamos lá pro vídeo. 2, 3 e play. E dessa vez é uma música animada. Nossa, a voz dele, gente, é incrível, eu amo. Esse cabelo dele tá lindo, ruivo. A música parece que vai ser gostosinha de ouvir. Ai, meu Deus. Eu amei! Eu amei essa música. Amei o refrão. Totalmente inesperado pra mim. Uma música bem gostosinha, gente, de ouvir. Mas eu amei. Uma vibe mais Squid Game, né, gente? O estilo do MV, né? Uma música totalmente diferente dos últimos comebacks dele, gente. Eu não esperava pra uma música assim. O refrão... Vou botar essa música, lógico, na nossa playlist. Coreografia... Razão. Olha, ele tá com um piercing falso, vamos dizer assim. Tem uma vibe meio disco, né, gente? Ih, ela morreu. Vocal de milhões. Música perfeita, gente. Arrasou o banheiro. E ela não morreu. E essa música é totalmente o estilo dele, né, gente? Eu acho. Eu adorei essa música, gente. Totalmente diferente do que eu esperava. Eu pensei que ia ser uma mais melancólica, triste, né? Sabe? Aquela música de dorama. Mas eu até que gostei da música. Uma música super animada, tem uma vibe meio disco, né? E ele tá muito bonito com o cabelo ruivo. Eu amei esse cabelo dele também. E tá tudo perfeito. Maquiagem, os looks que ele usou no MV, tá perfeito. E o refrão também me encantou. Eu adorei. Então foi isso o vídeo de hoje, não esqueça de se inscrever, deixar seu like, me seguir nas redes sociais, um beijão, tchau, tchau, até o próximo vídeo.